Fala, Thalita! E aí? Como é que tá? Tudo bem? É, um pouco nervosa. Vamos tomar um sol lá fora? Chega aí. Gabriel, Tainara, Thalita. E aí, me conta, o que a gente vai aprontar daqui a pouco? Salto. Primeiro? Primeiro salto de paraquedas. Entendeu o treinamento do salto? Nada. Ah, pô, sério, assim os caras não entendem. Entendeu o treinamento, não? Entendi o treinamento. Bem-vindo a São Paulo Paraquedismo. E aí, o que você tá achando de São Paulo? Tá curtindo? Muito bom. Muito Vamos legal. Nessa? Vamos nessa. Bom salto pra nós? Bom salto pra nós. Aproveita o máximo que você puder. Pode deixar.
Demais, valeu, valeu demais. Obrigado. Parabéns, Bel, solta aqui com a Thalissa na São Paulo para paraquedismo. A turma tá chegando ali. E aí?